Nas densas florestas da América do Sul e Central, vive um pequeno predador voraz. O gato do mato pequeno, também chamado de mancambira, pintadinho, gato maracajá mirim e outros dependendo da região. Nome científico: Leopardus tigrinus. Embora seja pequeno, consegue apavorar suas presas por onde passa. O gato do mato pequeno é o menor membro do seu gênero Leopardus, que faz parte da jaguatirica e o gato maracajá. Recentemente foram listados como duas espécies diferentes, o gato do mato do norte e o gato do mato do sul. É encontrado no sul da América do Sul, em países como Paraguai, Argentina e Brasil. Seu nome científico é Leopardus gutulus. Mas aqui neste vídeo falaremos sobre o gato do norte. Esse pequeno felino é encontrado principalmente na América do Sul, ocupando uma vasta área do Brasil. Pode também ser encontrado em uma pequena área da América Central. Sendo um dos menores felinos da América do Sul, com cerca de 38 a 59 centímetros de comprimento, e a sua cauda de 20 a 42 centímetros, pesando de 1,5 kg a 3 kg. São vistos em florestas densas, florestas úmidas de montanhas com altitudes elevadas, devido ao homem estar destruindo suas áreas, teve que se adaptar em áreas abertas, como por exemplo o Cerrado e a Caatinga. Ao contrário do seu parente, o gato maracajá, que vive principalmente nas árvores, o gato do mato pequeno não é totalmente arborícola, preferindo o solo. Apesar que pode escalar as árvores muito bem. Muitas pessoas confundem o gato do mato pequeno com o gato maracajá, pois esses felinos são muito parecidos. Mas há diferenças entre esses belos animais. O gato do mato é menor, tem as orelhas maiores e mais pontudas, enquanto o gato maracajá tem as orelhas mais arredondadas e os olhos grandes. Outra coisa que diferencia esses animais é que o gato do mato tem o focinho mais pontudo. A pelagem do gato do mato pequeno é marrom claro e escuro, com rosetas em tons marrons escuro e preto. Listas na cabeça que se estendem nas costas até o começo do rabo. A parte do ventre é mais clara com manchas. Tem manchas brancas atrás das orelhas, uma forma de automimetismo, ou seja, imitar olhos, impedindo a aproximação de predadores. A cauda é anelada. Essa coloração ajuda a se misturar com a luz do sol que penetra as árvores, servindo como camuflagem. Já foram registrados gatos do mato melanísticos, ou seja, com a coloração preta. É um animal muito arisco e tímido. Devido a isso, pouco se sabe sobre os seus possíveis predadores e modo de vida. Mas uma coisa que se sabe é que a jaguatirica preda esses pequenos felinos. Quando o gato do mato se sente ameaçado, levanta seus pelos e assume uma postura com as costas erguidas, para mostrar que é bem maior do que realmente é. Às vezes essa estratégia de defesa funciona. Se alimenta de pássaros, roedores, insetos, répteis, anfíbios e vegetação para ajudar na digestão. São animais rápidos que perseguem presas ágeis, mas normalmente caça por emboscada, surpreendendo a presa e mordendo a sua garganta, ou atrás da nuca, rompendo a medula espinhal.
Quando capturam pássaros, removem todas as penas antes de comê-los. Os pássaros que eles costumam caçar são alvos mais fáceis. Inclusive, podem ser mortos por pessoas que vivem em áreas rurais, pois comem galinhas. Normalmente caçam à noite, mas os gatos que vivem em áreas como a caatinga, que suas presas ficam ativas durante o dia, já que a principal fonte de alimento desses animais na caatinga são os lagartos de hábitos diurnos, então eles se tornam um animal de hábitos diurnos. São animais solitários, podendo ser vistos em pares no período reprodutivo. Na natureza, o macho pode ser bastante agressivo, em comparação à fêmea. Esses animais necessitam de áreas extensas para sobreviver, com um tamanho de 17 km². Como suas áreas estão sendo reduzidas, então são forçados a ir em busca de alimentos em locais habitados por humanos. E quando há esses encontros, quem sempre acaba perdendo é o gato do mato pequeno. Não há informações sobre a sua reprodução na natureza. O que se sabe desses animais que são criados em cativeiro é que acasala com um único parceiro a vida toda. A fêmea fica no cio de 3 a 9 dias. Os gatos mais velhos têm um ciclo mais curto. A gestação leva de 74 a 76 dias e dão à luz de 1 a 2 filhotes. Os filhotes abrem os olhos após 17 dias, um período longo para um felino desse porte. Com 38 dias já podem ingerir alimentos sólidos. São totalmente desmamados por volta dos 3 meses. As fêmeas costumam atingir a maturidade sexual por volta dos 2 anos, enquanto os machos com 1 ano e 6 meses. Sua expectativa de vida é de 10 a 14 anos na natureza, e seu estado de conservação, segundo a ICN, é considerado vulnerável. Existe um criadouro no Brasil para pequenas espécies de felinos nativos, onde esses animais vivem em condições naturais, tendo a reprodução como na natureza, sendo o meio de aumentar o número de espécies de pequenos felinos nativos. Espero que vocês tenham gostado de conhecer o gato do mato pequeno. E não se esqueçam de se inscrever, deixar o seu comentário e deixar aquele like para fortalecer o canal.